Desde quando eu era pequena, eu sempre fui muito fascinada por passagens secretas, portas escondidas, caminhos em que você nunca espera encontrar, mas de vez em quando se encontra. Muito assim, essa experiência de ir nos lugares sozinha como algo extremamente fascinante para mim. Assim como eu via, como quando eu via Alice no País das Maravilhas e eu pensava, nossa, isso tem muito a ver comigo. E meu filme preferido quando eu era pequena era O Jardim Secreto, que tinha aquela porta, né, no meio de um jardim, e aí você levantava aquela cortina de folhas e tinha aquela porta. E eu acho que a representação disso para mim é extremamente forte e é algo que eu me identifico muito. Acho que essa oportunidade de entrar nesses lugares secretos, principalmente da gente mesma, aconteceu com muita gente. E o contato com a natureza me propiciou isso. Então, eu comecei a associar essa coisa de entrar sozinha, de abrir uma porta escondida dentro da sua mente, de um lugar novo, físico também, que você tiver, como lançar-se para o desconhecido. E eu acho que a tempestade é sobre isso. Tempestade é situada para mim nesse momento em que, na saga do herói, ele salta para o desconhecido, ele abre uma porta que ele não esperava, ele encontra uma passagem secreta e ele embarca numa aventura. Eu nunca tinha feito uma música que tinha esses descansos, que tinha esses repousos que Tempestade tem, né? Você vê que você não consegue muito bem identificar, né? Ah, essa aqui é uma música 4x4, você não consegue entender o que, que ela está te mostrando. Justamente porque você entrar para um lugar desconhecido, você para, você pensa, você sente medo, depois você sente coragem, e aí você vai adiante. E tudo isso tem respiros, assim como toda música tem. Então, ela pra mim é muito especial por causa disso, porque foi a primeira do disco e ela é também um convite ao desconhecido, pra mim e pra vocês.